Tá, deixa eu fazer esse evento aqui. Tem que destruir os objetos, né? Eu fiz uma thread zoando a Xianyu com o kit dela todo cagado. Saiu da minha bolha de três viados que interagiram comigo no Twitter. Hoje estou com a Xianyu. Ah, você tá com ela na conta. Ai, mano. Quais são os objetos destrutíveis? Isso aqui conta? Tá juntando gema pra quem? Até agora, ninguém. Tá... Fez o evento do Hanuf e já. Não, o nome dele é Vriot Slay, não é Wesley. É que a gente chama assim. Cadê? Vamos procurar alguma coisa pra papocar aqui. Mas sei lá, mano. Foi, era. Tipo, naquela época eu ficava. Sei lá, fumaçando de raiva, velho. Com a Tosaka defendendo a boneca. E, tipo assim, a boneca era tudo de ruim, sabe? Tudo de ruim. A boneca era tudo de ruim, todo mundo sabia disso. E tem que ter personagens ruins, como a gente já comentou sobre isso. Mas tipo assim, ai, mas você tem que entender o lado dela, ela perdeu a irmã dela. Caralho, maluco, eu vou perder meu irmão e, sei lá, escravizar um povo. É isso que você vai fazer, tá ligado? Esse é o seu propósito agora. Deixar o povo em paz? Não, não. Isso não existe aqui, não. Deixar um boneco cuidando da sua nação porque tá de luto. É ela ficar presa lá, escondida, fingindo que não tá, nada tá acontecendo. Não, vou prender todo mundo e falar: ah, estou tirando tudo e todos de vocês, mas, gente, ó, isso aqui é pro bem de vocês. Obrigada, Indra, pelos 3 meses. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Ih, a mulher falou. Ah. Você acha? O problema não é gostar, é mais fingir que o que ela fez não é nada demais. É, e foi isso que aconteceu no Face, mano. Tipo, era literalmente isso que aconteceu no Facebook. Ela fingia que o que a boneca fez não era nada demais, sabe? E aí ficava tipo, pô, coitada da boneca e pai, todo mundo tipo. E as pessoas, você não sente pena das pessoas? Mais que um arconte, uma mãe. Ai, mano. Sério. A escrita dela é patética? É. Sei lá, meu maior problema com a Raiden é ela não ter saído na porrada com a Kokomi. Eu queria que ela tivesse saído na porrada com a Kokomi, mano. Não vamos falar disso que dá gatilho. Eu queria muito que ela tivesse. Nossa, ela tivesse indo no soco ali, uma na outra. Até morrer, até alguém morrer. A Kokomi é outra coitada, teve 10 segundos de tela pra surgir dos céus, linda de calcinha pra te seduzir. Ai, vem. Ai, que ódio, sério. A estrategista de calcinha, ela mesma. Se você for parar pra pensar, a Kokomi, ela é muito um plot de filme pornô, né? Tipo, aqueles filmes, um hentaizão, de tipo, ó. Oh, eu sou muito poderosa. Aí dela chega de calcinha, assim, ó. De calcinha e sutiã. E ela fala: fique aos meus pés, vadia. Falando pra Raiden. E aí o golpe dela é a buceta molhada, super mega blaster aguada. Ah.
Esse é um ataque especial da Kokomi, ela usa água, né? Ela é o plot de um filme pornô completamente. Ela tá de calcinha e sutiã, já tá meio encomendado. É, aí a Kokomi, ela tem um... Aquele pessoal que bota piercing na linguetinha, ela colocou uma pérolazinha ali. Eu vejo super essa trama. Caralho, eu sou muito boa com roteiros. Eu deveria trabalhar com isso. Eu deveria super trabalhar com roteiros. Ô, gente, não tô muito interessada aqui, não. Tchau. Minha mãe veio e se perguntou, essa moça tá falando do quê, menino? É piercing só. O filho da Andressa Uraki nesse exato momento fazendo um novo roteiro do novo curta-metragem da Andressa Uraki. Você poderia ser roteirista dela? Cara, eu teria ideias incríveis. Incríveis mesmo. Minhas ideias são ó. Soube que ela só gosta de longa-metragem. Tem essa também. Linda essa personagem de cabelo rosa. Ai, obrigada. Yuka, passei do inseto no final. Obrigada, gente. É sobre. Outro dia teve um menino que entrou na live falando: quem é essa personagem de cabelo rosa? E eu não tinha. Por um breve momento eu não tinha me tocado, tá ligado? Mas aí eu falei: não posso perder essa oportunidade. Eu falei: eu? A Ryuka. Só eu, você não tá na minha live? Mano, eu adoro esse gritinho dele. Eu adoro a Kokomi, mas poxa, a Ryuka fica falando que ela era a maior estrategista daquilo. A única que segurou o excesso da Shogun, mas poxa, como ela não sabia que os Fatui estavam meio que ajudando e sabotando ela, assim, não tinha como ela saber porque ela estava isolada, mas não, os Dev não ficaram falando que ela era muito sábia e tals. Ai, mulher. Os Dev. Mano, aquela história falou tanta coisa. Se tem uma coisa que a gente não pode levar a sério, é aquela história de Nazuma. Porque aquela história de Nazuma, ela é. Sabe quando você acha uma obra ruim? Sei lá, o teu melhor amigo, por exemplo, quando era na época da BGS e ainda existia Garotas Mágicas, ali estava aqui em São Paulo. E aí as meninas tiveram a ideia de ir no cinema, sabe? Aí escolheram pra gente assistir o filme lá do... Acho que era do Resident Evil. Sei lá o que que era. E aí a gente foi assistir aquele filme. Acho que, se eu não me engano, a Kyuri e outra menina dormiu, não sei quem foi. Eu saí do filme com dor de cabeça, porque o filme tem muito... Uma hora é muito escuro, outra hora é muito claro, tem muito flash. O som do cinema tava estourado. Enfim, aí a Liz e a Luma não paravam de falar. Ficavam conversando a porra do filme inteiro, não sei como é que não gritaram com elas. Aí, por que eu tô contando essa história pra vocês? Eu literalmente saí do cinema olhando, falando, caralho. Essa é a pior obra que eu já achei na minha vida. Aí eu lembrei que Nazuma existe. Entendeu? Pense em algo ruim. Aí você fala, caralho, mano, isso aqui é muito ruim. Não tem algo pior que isso, mas aí você lembra que a história de Nazuma, ela tá ali. Ela tá ali. Você encontra coisas muito piores e Inazuma consegue bater essa coisa que é ruim.
Porque é ruim, mano. Mano, juro, a história de Inazuma é toda sem pé nem cabeça. Ela é muito ruim. Tipo assim, tem muita coisa boa ali, mas a história... Não é à toa que, tipo, todo mundo fala, né? Que é sem pé nem cabeça. E a mesma pessoa que fez Inazuma fez a história de Shanzou. É confusa, esquisita e estranha. Inazuma foi o maior hype do Genshin. Talvez só Sumeru chegou perto, mas as pessoas não aceitam que tudo ali é ruim. A região é uma porra de explorar, a história é péssima. Exato! É, as ideias são boas, mas a execução é horrível. E tipo assim, Inazuma foi o maior hype do Genshin porque foi a primeira nação, foi a primeira atualização do jogo. Porque a gente já veio com duas nações, então tava todo mundo tipo, puta que pariu, isso aqui vai ser foda. E aí quando veio, todo mundo tava tipo, foi só ladeira abaixo. Parece que a gente subiu no alto de um, sei lá, no alto de um do maior toboágua do mundo. E aí alguém falou, ah, é novidade, né? E aí empurrou a gente de lá e a gente tava só caindo assim. É literalmente isso. Sim, a estética de Inazuma eu amo, mas assim, o resto... Horrível. Horrível. É porque os dois primeiros foram ótimos. Não, é, a história dos dois primeiros eram legais, mas ainda assim, mulher. Tipo, tudo mal explicado, mal contado. Puta que pariu, mano. Tudo estranho. O meu ponto positivo de Inazuma é a variação de ambientação entre as ilhas. É, isso é legal. Mas isso é aquele ponto que cai no mesmo bagulho de sempre, né? De que a equipe de música desse jogo, da trilha sonora e de mapa, que produz o mapa, tipo, não o mapa de mecânica, mas o mapa, são as melhores partes da Royal Vest, do Genshin. Porque são as... Não tem como ficar ruim. Não tem. É a ambientação. Não tem como ficar ruim, porque eles são incríveis. Então, tipo assim, alguma coisa tem que ser sem defeitos. E essas duas coisas não têm defeitos. A ilha da Kokomi é um dos mapas mais bonitos desse jogo. Você ficar parado ali vendo a ilha da Kokomi, aquele paláciozinho dela lá atrás, é muito bonito. Mas explorar aquilo é um inferno, né? Não é à toa que até hoje, 3 anos depois, daqui a pouco outubro, faz 4 anos que o jogo lançou, eu nunca vou abrir aquela última ilha de Inazuma. Eu nunca pisei lá, eu nunca nem abri. Ela tá lá, o mapa tá escuro. Até hoje, eu nunca vai ficar. Pra mim, vai ficar pra sempre daquele jeito. A ilha que tem a névoa, eu acho que é. Eu nunca vou fazer aquilo dali. Mas só pra não tacar o pau, Inazuma tem as melhores sidequests, a da sacerdotisa com as raízes, a da ilha da névoa, tudo... Não, eu... É, isso é verdade. A quest lá da... As partes lá que tem a Yaemi que eu gosto, até aquela quest da fanfic da Yaemi que foi super divertida de fazer. Tem umas quests que não é a principal, que são muito legais de fazer. Muito legais mesmo. São muito divertidas de fazer. Não, não é economia. É a última ilha mesmo. É uma ilha mesmo. Essa ilha é só chata de tirar a névoa. Depois é tranquilo de fazer. Mulher, eu não pisei lá porque falaram que lá não tem quase nada de baú pra você pegar a gema. Aí eu falei, pra que eu vou desbloquear isso? Eu nem abri. Mas é bem assim. Pois é, falaram que lá não tem nada. Eu falei, não vou. Vou fazer o que lá. Ainda mais que eu já tinha broxado de jogar. Eu falei, não vou lá, não. É, cheio de baú verde, né? Ah, do despenhadeiro também. Despenhadeiro eu só fiz o que era necessário pra fazer quests. Quando eu me levava pra lá, o despenhadeiro eu só tenho o que é necessário pra fazer quests. É, os baús de móvel. Mas não dá, gente. Não dá.
Tipo assim, pode ser que hoje a galera que vá jogar o início do Genshin, por exemplo, agora, e chegue em Inazuma, vai ter uma experiência completamente diferente do que a gente teve. Porque a gente que joga desde o início é tipo assim... Porra, vai ser o primeiro evento... Muito obrigada, Kerin, pelos 2 meses. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Vai ser, tipo, a primeira atualização depois do lançamento do jogo. Hoje em dia, não. É só mais um mapa, sabe? Mas, não dá. Pra mim, não tem como. Lá também tem uma quest, mas toda vez você precisa esperar passar o dia na vida real pra conseguir fazer. Isso me irritou e eu nem tentei completar aquela bomba. Então, aquela merda daquela quest lá do cara, que tem aquele... Aquela ilha que tem aquele negócio no meio, cheio de raio que você não consegue entrar, gente... Essas quests que você precisa esperar o tempo passar do dia... Você tem que esperar 7 dias inteiros? Não dá. Ai, não, eu não gosto não, Aleph. Pra mim, que streamo, esse tipo de quest é um terror. E tipo assim, se eu streamasse só Genshin, ainda não seria tão ruim, né? Mas como eu não jogo só Genshin, eu pego um dia... Eu pego 1, 2 dias pra jogar, horrível. Horrível, horrível, horrível. É sério? É, pô. Tipo assim, você tem que falar com ele, por exemplo, 5 vezes durante 5 dias. Hoje eu chego lá e falo oi, ele responde oi. Aí eu falo tudo bem, ele falou volte amanhã que eu te respondo tudo bem. Aí você tem que esperar passar, ter o reset do servidor, que vira o dia. O reset do servidor do Genshin é 6 horas da manhã, entendeu? Então você precisa esperar o dia na vida real. Aí você chega no outro, por exemplo, chego na segunda. Aí na terça-feira eu falo, tudo bem? Ele fala, tudo bem. Aí eu falo, o que você tá fazendo? Aí ele fala, volta na manhã que eu te falo o que eu tô fazendo. Aí você chega na quarta e fala, oi, tô aqui, quarta-feira, o que você tá fazendo? Aí ele fala, eu tô comendo. Aí eu falo, tá comendo o quê? Aí ele fala, volta quinta que eu te falo o que eu tô comendo, entendeu? É basicamente isso. Horrível. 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 Horrível, horrível, horrível. Tenebroso, tenebroso. Comecei essa quest quando lançou e só fui terminar esses dias atrás. Não, é horrível. Essa quest é horrível. É Chaves, que porra é essa? Basicamente. Quem teve essa ideia, eu não sei. O negócio do relógio não vira isso? Não, Ian. Porque não é o tempo dentro do jogo, é o tempo da vida real. Ele é baseado no reset do jogo. O jogo, o dia do Genshin... Não o dia do tempo do jogo, mas o dia da vida real do Genshin reseta às 6 horas da manhã daqui do Brasil, o horário de Brasília. Entendeu? Não é um horário do jogo, é o horário da vida real. É muito ruim, é muito ruim. E pra desbloquear a ilha 100% precisa fazer essa quest? Sim. É muito ruim. Tipo, não dá. Não dá. Imagina que você tem pouco tempo na semana pra entrar e jogar. Quanto tempo você vai demorar pra fazer essa quest? Você só entra, sei lá, toda segunda-feira você é sua folga e você entra, consegue jogar os seus joguinhos. E detalhe, né? Você tem que lembrar de ir atrás dessa quest pra fazer essa merda e falar com esse cara. Você vai terminar, se você for fazer, você vai terminar, começar em janeiro e terminar em julho. Entendeu? Provavelmente em julho você termina. Porque você entra um dia só. Gente, isso é uma tortura. Eu acho que, tipo assim, se você acumulasse os dias, eu até acharia menos pior. Mas não dá. Inazuma foi o que eu levei mais tempo pra fazer 100% por causa dessas quests malditas de reset servidor, sim. É muito ruim, mano. Eles fizeram essa quest porque a galera terminou a espinha do dragão em menos de 10 horas. Pô, eu até entendo, mas assim... Precisava disso? Coloca um pouquinho menos. 2 dias, 3 dias. Vai tirar na Sparkle? Não. Se eu colocar 7 dias, coloca 2, sabe? 3. Sim, Fontaine é maravilhoso de explorar porque é fácil. Fácil e simples. É muito tranquilo de explorar. Fontaine foi muito gostoso de jogar. E aí, Jimmy? Bom, eu acho que eu terminei aqui, né?
Terminamos esse. Tem mais algum evento pra fazer? Não, né? Isso aqui eu não consigo fazer. Vamos explorar. Hoje que me pega no Genshin são as missões de 3 horas mais. É. E não adiantou de nada, porque o povo continua fazendo isso, explorando 100% no mesmo dia que lança. É. Preciso fazer um xixi. A Ilha de Inazuma são todas assim. A gata que fala dá 500 quests de reset. É. Você entra lá e fala: oi, tudo bem? Você tá preparado? Você vai ter que voltar todos os dias aqui. Já vem. Ai, gente, mas esse negócio das pessoas fazerem um jogo rápido, eu acho que o problema é delas, sabe? O problema é delas, não sei lá, o pessoal é doido, deixa eles serem doidos então. Tá reclamando que o jogo tem pouco conteúdo? Vai arranjar um trabalho, procurar o que fazer. Sei lá, mano. É procurar uma ajuda. Sei lá. É, lavar uma louça. Não sei, mano. Eu acho que eu vou abrir esse mapa no meu outro PC. Mais fácil de eu marcar. Pera, onde que eu tô? Ah, eu tô no piso 2. Tá, o baú daqui eu já peguei. Pera aí, gente, um minutinho. Ah, tá. Sabia que enquanto eu tinha logado. Alô, Zayk, até mais. Vamos dar uma exploradinha. Pegar uns baúzinhos. No começo do Genshin eu não tinha trabalho pra acabar na maior parte das coisas. Pera, eu não tinha trabalho, então acabava na maior parte das coisas à noite. Mas não aguentava ficar o dia inteiro como tem gente que faz. Não, é muito cansativo. O baú aqui eu também já peguei. Acho que eu vou começar a explorar por esse lado. Deixa eu marcar todas as coisas que temos. Ai. Quem é esse? Ah, isso é pra usar isso. Usei, sei lá quem é Uzi.
Mas o que que esse cara faz? Não sei. Não, tô com preguiça de usar. Eu quero só resolver puzzle e procurar baú. Quero só resolver coisas. Ai, sim, o mapa da Ho-Ho era muito chato, mulher. Gente, eu tô sem o preview do meu OBS. Se acontecer alguma coisa com a live, vocês me avisam. Oi, Liz. Eu não quero tá coisando isso. Tá coisando, né? Marcando. Ah, eu não consigo subir nas escadinhas. Preciso papocar isso, né? Tá. Sim, o mapa tem bastante baú. Pronto. Pronto. Acho que eu só consigo mexer. Esse bichinho tão engraçado, ele é fofinho. Ele anda engraçado e tem bigode. Ele é muito fofinho. Adoro os dentinhos dele. A carinha de mal. Pronto. Agora vamos subir. Meu Deus do céu, eu quase fui atropelada. Subi aqui. Aqui tem um baú e aqui tem uma loja. Não quero falar com você, não. Do outro lado também tem um baú. Eu já fui atropelada, já. Eu peguei essa conquista. Vamos subir. Tá. Aqui é o gacha e do lado do gacha tem um baú. Eu acho que eu já peguei. Só gostaria de comentar que eu estou amando a Nilce no Twitter, gozando da cara do Bolsonaro. Depois de anos criticando ele e seu governo, ela está genuinamente curtindo esse momento em que os bastidores são revelados. Mas que bastidores foram revelados? Mas tu ficou bem? Ah, depende, né? Se for do acidente de trânsito. Fiquei um pouco mal, né? Mas ficou tudo certo. E tudo!
Vazou a reunião dele com os ministros inteira? Ah, tá. Eu não vi, não. Eu tenho muita coisa de nome de político bloqueada no Twitter. Ele falando que era um fudido? Ele falando que ele era um fudido? Onde é que é esse puzzle? Não, eu não tô nem perto. Sim? Ué. Stan Family no atarashi udedokei ga hatsubai saremashita. Que não tinha como ganhar as eleições se não fizessem nada. Entendi. Eu acho. Oi, Unimed. Ah, tem um baúzinho aqui. Não tem, é que eu peguei. Vamos subir. Ao vídeo de uma hora em pouco, não tem como contar tudo? Não, tá tudo bem. Acho bom. Não vou ler isso aqui, não. Resume aí, na moral. O mais bizarro é como a cabeça deles, a impunidade era certeza, porque olha que desleixo pra não queimar as provas. Aí, então. Que vídeo é esse? É o bagulho do Bolsonaro aí. Eu tinha visto que tinha acontecido alguma coisa, mas eu não fui atrás, não. Mas basicamente vazou tudo o que tava arquitetando pra dar um golpe. Até o discurso justificando o golpe. Mas golpe... Quando? Agora? Antes? Apenas o nick do cara é bote. Meu Deus, não deixa o Nicolas ver isso. Tem um baú aqui. Ah, na época da eleição. Ah, tá. Achei que era agora. Eu já ia falar agora? Janeiro de 2023, pós-eleição. Bota fé. Entendi. Tem um... Mulher na gaveta dele tinha um discurso pronto pra fazer o país entrar em estado de sítio. Tá, mas era ele que tava arquitetando isso tudo? Esse cara não tem intelecto pra fazer isso. Quem que tava arquitetando isso tudo? Tinha muito mais gente envolvida. Onde você achou esse mapa? Exclamação mapa. Tem um link dele. Gente, é impressão minha ou eu passei pelo bagulho e não peguei o que eu... A minha, meu prêmio. Eu não peguei lá do outro lado, não. Você acha que vale a pena upar a Clara? Cara, alguém que usa ela pode te falar. Eu não uso, eu não sei. Mas não teve apoio completo dos militares, só parte deles. Entendi. Pra baixo. Pera, eu tô perdida. Não é aqui, não. Cara, eu tô completamente... Onde é que eu tô? Eu não sei onde é que eu tô. Não, calma. É do lado da loja, pra ter um baú aqui, tá aqui. Pronto. Meu Deus. O Aleph. Eu sabia que ele ia aparecer. Você fala o nome dela, você invoca ele.
Pessoas dispostas a serem presas ou mortas por político é... Cara, é que esse negócio é muito complexo, né? Uma mente humana funciona. E vai aquele caso lá do serial killer lá... Serial killer não, do doido, louco, completamente perturbado. O psicopata lá que convenceu 900 pessoas a irem pra um lugar junto com ele. E convenceu... Onde é que eu vou aqui? Não sei. E tipo, ele convenceu o Jim Jones, convenceu 900 pessoas a ir em um lugar com ele. E ele matou 900 pessoas, mano. Ele foi pra um lugar, ele tinha uma seita. E ele convenceu as pessoas que elas tinham que morrer, tinha um rolê lá. E ele deu veneno, ele botou, tipo, num vinho, suco, sei lá o que que era. Era suco, porque tinha criança no meio também. E aí ele colocou nesses galões de suco veneno e 900 pessoas se mataram. Então... Meu Deus, eu não sei pra onde é que eu vou, minha cabeça fritou. Não, é que... Não, as pessoas tomaram por livre e espontânea vontade. É que, pô, eu contei 5% da história. Não, é muito longa pra explicar tudo. Mas foi basicamente isso. Ele fez uma seita falando que ele era Deus e várias outras coisas. As pessoas seguiram ele, acreditaram. E aí ele foi pra Guiana Francesa, se eu não me engano. E aí, nessa seita, ele falou que todo mundo tinha que morrer, basicamente. E aí chegou um momento lá que... Ele preparou os tonéis gigantescos lá de suco e as pessoas beberam e morreram. Ele fez o povo acreditar que na morte estava a salvação ou algo assim. É, como praticamente toda seita, né? Eu não lembro a história toda, tem muito tempo que eu vi o documentário dele. O documentário é pesadíssimo, já avisando, tá? Como você pode ver, a história é pesada. Mas é isso. Eu vi isso, mas eu vi em algum lugar que alguns líderes de seita fazem isso pra testar a lealdade dos seguidores. Teve outro líder de seita que fez isso que ninguém... E quem ele julgou desleal, ele desviveu. Ai, o desviveu. Documentário de quem? Do Jim Jones. É, a seita dele foi proibida nos Estados Unidos, né? Que qualquer um pode, entre aspas, inventar uma religião, né? Ai, desviveu. E aí é isso, mas é um bagulho insano, então... Pô, dar a sua vida pra um político, acho que é o bagulho mais, entre aspas, leve que eu já vi, assim. É a atriz da Chloe lá. O... Você pode me deixar em paz? Cara chato. Eu ouvi o podcast do Modus Operandi falando dela, é horrível. Horrível, horrível, horrível. Sério? Não sei se a Twitch deixa escrever morrer. Deixa, mulher. A Twitch pode escrever. Pera, não é aqui. É aqui. Eu saio correndo desse treco, me dá assim, andar essas coisas correndo atrás de mim. Mulher, mas ele não vai fazer nada contigo, não. Que é isso? Ai, pois é. Ó, completamos essa primeira parte do mapa. Mulher, se você leva uma dessas placas na rua e um carro atropela, você ganha uma conquista. Ai, meu Deus. Não é possível. Tem um... Isso aqui é que eu não fui ainda? Cadê? Eu tô em que andar no primeiro? É. No piso 1. Faça pelo entretenimento? Daqui a pouco eu faço. Pera aí. Caralho,
Caralho, deixa eu mover pra cá, por que não? Esse daqui é o mesmo que a gente foi ou não? Não, lá no Facebook não podia escrever várias coisas. Aqui não existe isso não, mano. Eu não sei se esse daqui eu já resolvi. Que entra no... Que entra aqui. Já, né? Mas é que isso aqui era da quest. Deixa eu ver. Já tem, não tem o baú daqui. Tá, aqui eu já fiz também. Tá. Tem um baú aqui. Era aqui, né? Esse aqui eu já peguei. Tá bom. Bom, gostosinho de andar nesse mapa de Penacone. Ah, aqui tem um outro baú. Ali do outro lado também tem. Aqui. Tava falando que era ali. Não tem, eu já peguei. Mas aqui tem. Se vocês pudessem morar em algum lugar até agora de Honkai. Não, Felipe. Vocês morariam aonde? Na nave da Asta? Entendi. Não sei onde é que eu moraria. Tô no piso 1. Como que eu vou pro piso 3? Como que eu venho pra cá? Vale o expresso? Vale. É aqui? Kenzo, acho que Penacon ia me deixar doido. Ai. Não sei qual vai ser o desfecho daqui, mas acho que deve ser muito legal morar em Penacon. Parece ser muito divertido. Sei lá, acho que morar num trem. Não sei se morar num trem deve ser legal. Você não chegou na parte que citaram o Ifrit na história? Eu fiz tudo. Ué, mas acho que ele tá perguntando dele. Dele, né? Ou ele tá perguntando dele? Agora eu não sei. Oi, Magic, porra, agora eu não sei. Sei lá, por via da dúvida, eu não falei nada. Tá, vamos começar de baixo. Igual eu fiz.
Ai, eu não tava com o passarito marcado. Ah, mas não tem nenhum passarinho lá, não. Tá tudo bem. Não tem nenhum passarinho lá, não. Não, não tava falando isso pra você, não, pô. Não, volta. Solta a peça. Deixa eu pegar os das pontas. Sempre é bom fazer os das pontas. Como é que recupera a peça? Aqui. O que você achou da história de Pinacone até agora? Eu gostei. Eu gostei. Ah, isso é um baú, né? Não sei onde eu coloco isso. Isso aqui é aqui, né? Ah, isso aqui é aqui. Isso aqui é aqui. Aqui. Isso aqui é aqui. Isso aqui é aqui. Ah, até agora eu tô gostando bastante. É, eu encontrei algumas coisas que eu tô, tipo, que parece meio lá, meio furo, mas não é furo, furo, né? Oi, galera, calma, calma, não precisa disso não, não precisa disso não, não precisa disso. Ah, meu Deus. Gente, não, não precisa fazer isso não, cara, calma. Ah, puta que pariu. É verdade, né? Não dá pra entrar no quarto deles. Seria legal se desse. Acredito que eu já saí apressado e desejo ajeitar o começo. Uma galera que achou o começo meio chato, né? O pessoal da live falou. Eu tava pensando em jogar um pouquinho de Helldivers. São 1 da manhã, eu jogava umas 2 horinhas. Não sei. Vou estar só explorando agora. Não é como se os mapas fossem muito grandes, né, pra eu explorar. E nesse aqui eu já peguei algumas coisas. Eu ficava no Expresso viajando pra sempre. Entendi. Tem sentido. Eu gostei muito do pacing porque não teve nenhuma parte chata, algumas confusas, mas ainda assim é interessante. Porra, tem mais um? Jesus amado. Queria usar o outro time. Mas esse daqui é muito mais roubado contra esses bichos. Eu passei o dia todo assistindo, talvez não seja pra todo mundo, mas eu gostei de Helldivers. Mas não dava nada antes do lançamento. Ah, eu não acho que, tipo, The Helldivers é um jogo ruim, assim. Eu gostei bastante do jogo, mas é que eu falei ontem, não é um jogo bom pra stream, não. Não é um jogo muito interessante pra live, não. Tá, pegamos um passaralho. Vai lá, meu filho. Aonde é que eu pego as recompensas dos passarinhos? Um baú aqui. Esse.
É aqui? Com licença. No passarinho chefe, no evento ali em cima? Evento? É aquele que eu fui num outro mapa? A Ruby foi a personagem que eu mais quis rodar. O que eu faço agora da vida? Não, ela vai ser jogável, pô. Relaxa. Tá. Com certeza. Todo mapa tem um, aí dá 30 jades. Pera, o que eu fiz? Não sei. Ei, Sasuke. Qual é a diferença de eu estar aqui e estar lá? Entendi. Ah, tá. Eu desci. Com licença, pássaro. Não, não faz isso. Mas eu quero pegar aquilo dali. Mas não chega lá. Como é que eu chego lá? Ah... É a bolota. Eu não tinha visto a bola. Mó crunch o negócio. Não, ela vai vir um personagem jogável. Tenho certeza. Isso não chega até lá, né? Ah, não. Não tô girando. Que burra. Isso de... É o nome da bolota? Ah, é pinball, né? O nome é pinball mesmo. É nóis aí, CJ. Vamos embora. Oi, tchau. Tem um bagulho ali embaixo. É daqui. Pera, de onde é que eu vim? Caraca, eu tô muito perdida. Tá, pronto. Eu subi aqui. Eu tenho que descer ali. Eu acho que se eu girar isso agora, vai. Aê. Nossa, que complicado. Ai. Mano, esse barulho desse dinossauro. O gritinho dele.
gritinho mó fininho. Eu queria entender por que eles fizeram esse dinossauro de inimigo. Eu desço a TV do fundo do meu coração, por quê? Qual é o problema da TV? Eu prefiro o smart. Dinossauro chefe? Pois é. Ah, tá, entendi. Mas esse dinossauro não tem sentido. Ponto final. Ai, pra mim o gorila é o mais insuportável de todos. Não tem, mas tem mais nem menos. Sempre vai ser. Mas esse ataque dele aí dá muito dano. Nossa, mas ele não toma dano, né? Vai, HP. Você viu o vídeo da TikTok chorando porque teve que pegar a Onis pela primeira vez voltando pra escola? E aquela chora com mandou, que achei que... Acho que esse vídeo é antigo, não? Tinha um vídeo de uma menina viralizando no Twitter ano passado que ela tava fazendo isso, mas eu não sei se é o mesmo. Acho que não deve ser o mesmo vídeo. Pô, mas tem que estar chorando mesmo. Eu não acho que ela tá errada, não. Imagina ter que pegar ônibus. É o que ela, por fim, voltou a pé? Não, o vídeo que eu vi da menina, ela tava parada. Ela tava gravando, tipo, sentada. Acho que deve ser na casa dela, indignada, falando isso. Deve ser novo, então. Nossa, esse negócio aí. O transporte me lembrou. Eu tava conversando com a Alice. Que a Alice tinha botado no Twitter ela dançando K-pop, né? E aí a gente tava conversando. Aí ela mudou de assunto assim e falou, né? Que quando ela vier pra São Paulo, ela. Ou ela falou comigo, ou falou com alguém. Não sei, acho que ela falou comigo. Que ela queria entrar numa aula de dança de K-pop, né? Aí eu falei, mulher. Eu falei, tu não vai durar nem um dia. Alice, não gosto de boy band. Todo, aparentemente, eu fui lá no, na aula de dança, né? E pelo que eu percebi, todos os professores que dançam K-pop só colocam música de boy band e só fazem coreografia de boy band. Tipo assim, K-pop não é igual a, por exemplo, você fazer aula de hip-hop. Você vai fazer aula de hip-hop? Normalmente, música de hip-hop não tem uma coreografia, sabe? Tipo assim, norte-americana, sei lá, a Ciara. A Ciara tem a coreografia dela, mas assim, é a coreografia que ela sabe dançar. Ninguém dança igual a ela, sabe? Então, tipo assim, é diferente. Tipo, quando você vai dançar K-pop, você quer aprender aquela coreografia que a sua a sua bias tá dançando, sabe? Então, as coreografias que os professores fazem, obviamente, são eles que fazem. Então, tipo assim, você não vai chegar lá e dançar a música do a dança que o BTS tá dançando, sabe? E tipo, o K-pop, ele tem muito isso, de você pegar a coreografia. Não é à toa que tem... A gente, quando eu dançava K-pop, todo mundo esperava sair o vídeo do Dance Practice. Não sei, Jimmy, acho que não. Então, tipo assim, todo mundo pega a coreografia. Então, eu me desiludi muito quando eu fui fazer aula de dança.
Que, tipo assim, eu já sabia que isso ia acontecer, mas eu não sentia. Eu não sabia que isso ia impactar tanto. Porque eu ficava, ai, eu não quero aprender a coreografia que o professor tá passando, eu quero aprender a coreografia da música. E eu sabia que ia ser assim, mas eu realmente não achava que ia impactar tanto. E aí eu falei pra Liz, eu falei, mulher, não, você não vai gostar. Eu falei, você gosta de pegar a coreografia da música do K-pop. E você gosta de girl group. E você não vai ter nenhum dos dois. Aí ela falou, nossa, sério? Eu falei, não vai. Falei, você não vai ter nenhum dos dois você vai conseguir. E isso me... Nossa, isso me broxou tanto. Eu acho que se eu tivesse ido pra uma aula de hip hop, teria sido mais de boa, sabe? Mas como foi uma aula de K-pop, sei lá, você vai dançar K-pop pra... Mas o professor nem pergunta quais músicas as alunas gostam. Cara, eu acho que é uma aula de dança. Eu não acho que o professor chega perguntando o que vocês querem dançar. Você se inscreveu na aula de K-pop. O professor mudando a coreografia de Bag Jeans estaria denunciando o Procon. Então, sei lá, eu fiquei muito broxada em relação a isso. De tipo... Eu sabia que isso ia acontecer. Eu sabia que era desse jeito. Mas... Eu esperava que fosse um pouquinho diferente. Sei lá. É que ele prepara a aula antes e vai no que ele tá preparado. É, mulher, igual uma aula normal. Ele não vai, tipo... Imagina se ele vai pegar uma... Ele vai ter que entrar em um consenso em todo mundo. Vai metade da aula. Eu fui em uma aula, a gente esperava aprender BTS. Na hora aprendemos Like do Twice. Então isso aí já é algo positivo. Porque os que eu fui atrás era só homem ensinando coreografia de homem dançando. É igual uma aula normal, tipo, você não vai na aula aprender, sei lá, matemática? O professor prepara o material da aula do curso inteiro. Tá, como que eu falo com esse pássaro, eu chamo ele de palhaço, com esse pássaro pra ele me dar alguma coisa? Então, tipo assim, o que eu e a Liz, a gente gosta é de... do que a gente fazia antes. A Liz dançava K-pop e ela se apresentava. Eu também. A gente se juntava com algumas pessoas e pegava a coreografia daquela música. Tem que dar todos os pássaros. Ah, tá. Não, não vou pegar Sparkle. Dependendo, na minha cidade é mais girl brand, mais no interior de São Paulo, entendi. É, os que eu tinha ido atrás era tudo grupo masculino. É, e tipo assim, não tinha uma coreografiazinha mais fofa, sabe? Tipo assim, eu também gosto de um hip hop mais pesado. Mas assim, não tem uma coreografia mais tranquila? E o professor era muito bom, ele era muito foda, sabe? Mas... Ó, pra vocês terem ideia, ele botou pra gente aprender a... Como é o nome? A música lá do True Damage. Ele pegou a parte do rap do cara. Aquela música é muito rápida. Muito rápida. Entendeu? Então, tipo assim, não ia chegar uma hora que a gente ia dançar... Você ia pegar a coreografia fácil? Ah, antigamente era, né? Hoje em dia... Não... Hoje em dia é mal, man. Não danço mais. Então, sei lá, isso me broxou um pouco. Queres que eu descubra pra ti, em São Paulo, tem uma instrutora de dança? Ai, não precisa mais não, eu não vou mais não. Eu tive uma experiência muito ruim nesse estudo de dança. Trabalho muito, eu não tenho tempo pra isso. Eu acho que se eu quiser fazer alguma coisa, eu vou aprender, botar a TV ali, afastar tudo e aprender aqui mesmo. Porque eu acordo muito tarde. Esse era até tarde já, a aula era 2 horas da tarde, mas era... 40, tudo é muito longe, eu moro muito longe de tudo, eu tinha que acordar 12:20. Gente, eu vou dormir 8 da manhã, 7 da manhã às vezes, eu vou dormir 4 horas. E aí, tipo assim, era 1, 2 da tarde, a aula só serviria se fosse tipo 5 horas da tarde, 6, 4 da tarde, sabe? Então, tipo assim, eu tive muito problema desde o início, naquela escola de dança, eles só aceitavam cheque. Aí depois o pagamento tava todo esquisito. E aí eu fui lá e eles não me avisaram que não tinha aula. E cheguei lá pra nada, gastei Uber. O ar-condicionado tava quebrado. Ou seja, teve um dia aqui em São Paulo que tava fazendo quase 50 graus. E a sala de lá não é aquela que a janela abre
de lado, ela abre pra fora. Mano, esse tipo de janela é horrível. Que foi um dia que eu saí de lá passando, literalmente, passando mal. Eu tava quase desmaiando já de... Porque eu sou muito sedentária, então eu dancei, suei pra caralho, minha pressão caiu, tava muito quente. Eu cheguei em casa, grogue de passar mal. Então, aí, outro dia eu fui, eu sofri um acidente de carro. Então, tipo assim, deu tudo errado. E aí, eu me entendi que eu vou ficar no meu rolê. Se eu quiser dançar, eu boto ali na TV e pego uma coreografia eu mesma. E sigo minha vida. Muito rolê. Muito rolê. Aí, eu não quero não, amiga. Obrigada. Não tive experiência, uma experiência boa. Tipo assim, lá era muito bom. O professor era muito legal, sabe? Esqueci uma pirata no school, bônus, não quero. Eu passo essa grande oportunidade aí. Então, tipo assim, era uma escola muito boa, sabe? Era um lugar muito bom, o professor era muito bom. O negócio do ar-condicionado que eles estavam tendo problema era um cara que foi ajeitar o ar-condicionado, passou a perna neles e sumiu. E eles estavam tentando ajeitar, então... Só que eles não ajeitaram. E, tipo, eu entrei em outubro e até agora, tipo, no começo de janeiro, eles não tinham ajeitado ainda. E aí eu falei, velho, eu não vou ficar indo pra uma escola de dança pra passar mal por causa do calor, sabe? Mas, assim, o professor era muito bom. Às vezes eu só queria dançar uma musiquinha mais tranquila, sabe? Que não fosse, tipo, quebração, loucura, de você ficar fazendo assim. Às vezes eu só queria, sabe, uma dancinha mais tranquila. E não tinha isso. Então, era muito cansativo. Aí eu desisti. Pior que é, mano, como que faz esforço físico nesse calor? Não dava, mulher. Não dava. Tipo assim, nesse dia, foi naquela onda de calor absurda de São Paulo. Eu cheguei lá, eu nem entrei. Eu já tava pingando de suor. Então... Ai, não dá. Não dava. E eu também, tipo assim... Eu percebi que eu não sirvo pra estar em lugar com outras pessoas. Não sirvo. Sabe, eu não sirvo. Eu quero fazer minhas coisas sozinha. Então aí eu falei, eu vou fazer minhas coisas sozinha. E é isso. Duro que hoje as girl band rivalizam muito com as boy band. Meio estranho ensinar só um. É. E aí eu desisti. Não vou mais, não. Fica com Deus mesmo. Tá, bom, gente. O nosso Honkai...